Ok, eu acho que eu tenho tudo que eu preciso bem nas minhas mãos. Mac, trouxe o hambúrguer que você pediu, cara. Era de com cebola, certo? Certo. Tá, tá aí. Valeu, Authentic. Authentic, você pode falar o seguinte? Fica parado aonde você tá e não se mexe, ok? Eu vou fazer um Ok. teste. Eu tenho uma arma de taser, eu quero ver se ela realmente funciona e dar um Ah, calma, choque. Pack, Pack, calma, calma, mano. Muita calma com isso, Não, não, velho. é um teste. 3, 2, 1 e. Ai, Caraca! cara! Ai, mano! Tá tudo bem? Só tá tudo girando, velho. Ai, Mike, cara! Mike, Mike, deu errado aqui. Galera, O ferrou! quê? O quê? Não, ferrou sim. O autêntico tá tudo bem? Nossa, eu tô muito tonto, O que tá moço! acontecendo? É sério, Enfim, cara! galera, vocês vão Ai! acreditar o que aconteceu. Eu tenho. O quê? Nada. Sabe o Batman? O Bruce Wayne, na verdade. O Coringa raptou ele. Como? Peraí, a gente tem a armadura do Batman aqui? Como assim? Então, Peck, o Coringa raptou ele e prisionou ele lá naquele abrigo Ai! fora. Ai, caramba! Droga, Authentic! Então, e ele meio que libertou todos os prisioneiros lá do asilo, Peck. Ai, eu tô Ai, passando mal. Authentic, caramba! Peck, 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 Peck! levanta, Ai, cara. vamos logo, cara! O que aconteceu? Peraí, Era Authentic. isso aqui, mano. Isso daí que ainda precisa de muitos ajustes, velho. Deixa Sim, aqui, ó, no realmente. Eu vou laboratório levar aqui. comigo, vai que pode ser útil, né? Mas peraí, Enfim, Mike, galera, volta aqui pesquisem lá. rápido, Eu Peck. não entendi, Mike, do Bruce Wayne. Como assim, Mike? Repete tudo. O Bruce Wayne foi capturado pelo Coringa e foi levado pro asilo de Arkham, Peck. Então, lá o Coringa libertou todos os prisioneiros, causou uma revolução lá. A gente precisa ir rápido salvar o Batman. Ok, a gente tem que. Mas peraí, Mike, a gente tem a armadura do Batman, mas tem o Bruce Wayne, é isso? Então, ele tá sem a armadura dele, Peck. Então a gente vai precisar. Vamos ter que levar a armadura pra ele também, né? Porque ele tá indefeso, foi capturado, o computador que me disse. A Mas gente vocês precisa ser sabem se rápido. os policiais que estão lá no lugar estão bem e tudo É mais? verdade, tem Então. vários policiais, Mike. Lá por ser um asilo super. Sei lá, lá contém vários vilões, eles meio que reforçaram. Então eles trancaram do lado de fora pros policiais não entrarem. Só a gente consegue, a gente vai ter que entrar pelo esgoto. Ixi, ok, beleza, ok. Eu vou pegar a armadura do Batman, que é bem óbvio pra essa situação, né? Até porque, enfim, ele é o Batman, né? Eu vou Enfim, vamos pegar a lá armadura então. do Batman do futuro. Ok, pegando a armadura do Batman, já consegui vários itens aqui. No caso, que eu posso utilizar minha Grappling Gun, meu Batglider, então eu posso voar. Eu tenho vários poderes com Batman. O que vocês vão pegar? Você pegou, o que é isso, O Mike? Batman do futuro, é. Caraca! E eu tenho Caraca, o que? Mike tá legal. Eu Né? tô de Authentic Style, velho. O que vocês acham? Ficou Ah, legal? não. Você vai botar um óculos escuro e você vai pra guerra. Bora, moços. O negócio tá bonito, né? Você precisa de uma roupa de herói, Authentic, senão você não vai aguentar com os Ah, vilões. beleza, eu vou de arqueiro verde. Boa, caraca, isso vai ser Boa, legal, hein? caraca, vai ser legal. Enfim, vamos lá pro elevador, subir e correr pra lá pro asilo. Vamos lá Bora, então, pessoal, vamos lá vamos. salvar o Batman, galera. Galera, o esgoto é aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Ai, aqui, chegamos, beleza, ok. Boa! Boa. Cadê o Mike? Cadê o Mike, Tô Peck? aqui, galera. Minha armadura fica invisível dentro d'água. Caraca, Mike, você é Oh, muito que forte, legal, moço. velho. Né? Né? Bom. Enfim, a gente precisa subir e precisa ter cuidado, hein? Então, a gente vai Moço. subir a maneira, no caso, explodindo tudo, matando todo mundo, ou a gente vai de forma mais cautelosa? Então, galera, é melhor não, porque se o Coringa ver que a gente tá tentando invadir, ele vai matar o Batman. Então é melhor a gente desligar as câmeras e causar confusão quando a gente estiver lá dentro já do asilo. Moços, eu Ok, tenho uma uma boa. flecha que eu consigo subir em lugares altos, né? Que é tipo um grappling hook. Eu posso usar ela aqui e tentar pegar uma posição para ver as coisas como estão em cima. Eu vou fazer isso aqui agora, Ah, tem um calma. cara aí. Eu acho que ele não viu a gente, eu acho que ele não viu a gente, eu Tá, juro. ó, vou subir, moços. Authentic. Boa, Authentic. Vai subindo, Vou subir Authentic. também, vou subir também. Ó, ok. Tô vendo vários. Pera, parece que o pessoal que tava aqui se fantasiou todo mundo de Coringa. Sim, eu E tô tem vários vendo. deles. Tem dois aqui na porta de entrada. Tem um ali andando. É, cara. Bom, eu tenho uma flecha que deixa eles lento. Vocês querem que eu acerte quem Não, primeiro? Eu melhor acho melhor não acertar acertar nenhum ninguém. por enquanto, Authentic. Lembrando que a gente também tem que desligar o sistema de câmeras, caso exista algum. Se tá todo mundo fantasiado de Coringa, eles esperam que alguém. Ó, tem uma câmera ali. Eu espero. Ai, ai, me acertaram, velho! Caraca! Aonde, Authentic? Eu não Será que sei, tem eu não alguém sei. aqui? Acho que Calma, não, é eu. Authentic. Eu fui acertado, moço. Pera, eu tô voltando. Opa, tem um ali, tem um Eu ali, tem um ali. vou voltar Tô em também, vou cima. voltar também. Aqui, ó, tô aqui, moço. Ai, Voltei. boa. Authentic, tem um ali. Vocês já estão ouvindo tiros já? Já, Ih, galera, autêntico, tô ó. aqui. Um deles tá fazendo a guarda, tá indo pra cima e pra baixo. Quando ele estiver voltando, a gente vai, ok? Só que a Tá, eu gente. vou atirar Ah lá, uma ele tá flecha. voltando. Galera, volta, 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 volta. volta, calma. Ai. Ah, a flecha já tá pronta. Eu acho Beleza, melhor não vamos atirar, pegar eu os acho melhor não dois. atirar. Eu acho melhor a gente passar sem chamar atenção. É Peraí, muito Peck, você capanga. tem seu grappling hook? Seu gancho? Eu tenho. Enfim, vamos tentar subir por ali, ó. Tá Tô invisível onde? porque. Aqui, ó. Tá me vendo aqui em cima? Caraca, onde Onde? o Mike Ah, tô foi? vendo uma. Não, eu tô Não, vendo dentro de ali. uma cama. Vocês conseguem Aí, ver aqui? subi. Tô indo, calma. Vem, Pera aí. Authentic. Cuidado com as câmeras, galera. Cuidado com as câmeras. Tô chegando.
Vai, vamos passar, vamos passar. Vai, calma, vai, cuidado, vai. Tem a câmera. Boa. Boa, passou. Boa. Ó, aqui é o sistema de câmeras. A gente pode ligar o sistema de segurança. Ele tá armado. Um jeito nele. Algum plano, galera? Eu vou colocar. Vou atirar uma flecha com o sonífero, tudo bem? Boa, autêntico, vai. Vai. Eu acho que funcionou. Que tá dormindo? Pera aí, eu vou terminar de nocautear ele. Ok, vai, Mike. Sim, eu acho que ele tá meio tonto, Mike, vai. Ai, boa. Boa, caraca, você ficou escondido, você, no caso invisível? Ah, não. Sim. Você tá com um batarangue nele. Sim, beleza, é. Então, ó, desligar sistema de segurança. Ok, eu acho que com isso a gente desligou o sistema de segurança e a câmera vai, não vai estar mais funcionando e a gente pode passar de forma bem cautelosa. Ali, como... ó, pelo jeito ali é a entrada, né, da prisão. É, bem ali, ó. Como que a gente vai chegar ali sem chamar a atenção de nenhum guarda? Vocês têm algum plano? Galera, tem uma ideia, acho que não vai ser muito boa, não. Calma, pera, Peck, o que você acha de a gente ir por cima aqui, ó, nesse fio, tá vendo? É uma boa, como que vocês acham que a gente pode ir pra lá? Peraí. Por aqui, galera. Ó, me segue, agora. Eu posso ativar minhas asas e dar uma vista, Peck. Beleza? Bom, eu vou ativar minhas asas também. Aí, galera, peguei minhas asas, boa. Peraí, galera, ativar elas. Vou dar uma olhada aqui. Ok, Mike. Ok, eu já subi junto com o Authentic, Mike. Olha, tem uma escada aqui, vem, Peck. Vamos, cuidado, moço. Cuidado, isso aqui é um fio de alta tensão. Acho que dois não podem andar juntos, velho. Vai você primeiro, Peck. Ok, eu tento, eu tô indo. Mike, tá tudo bem aí, moço? Eu tô aqui atrás. Eu posso. Eu vou voando até lá, tá? Ok, então ok. Então vai. Eu tô vou esperando correr. O Peck passar pelo fio, cara. Aí eu tento que tive que correr, deixa eu passar. Eu nossa. Eu, bom, eu vou usar meu Batglider, ok, Authentic? Ok, tô passando. Uou. Ai, caí! Caraca, calma. Authentic, cuidado! Authentic, onde você tá? Eu caí, calma. Pera aí, Authentic, fica aqui de volta. Ai, boa, Authentic, caramba. Pera, eu tô voltando pra aí. Flecha. Aí. Vem, Authentic. Boa, Authentic. Boa. Aqui, tô em cima de vocês. Vamos passar boa, então galera, aqui, moço. Entrar na prisão, hein? Vamos lá, então. Vamos entrar na prisão e salvar o Batman. Bora. Ok, galera, chegamos então. Seguinte, vai ter um monte de capanga aqui do Coringa. A gente vai agora, vai bater neles, né? Tudo bem. Aqui, beleza, vamos. Moço. Eu já tô até vendo um daqui, daqui, velho. Nossa, então todos estão fantasiados de Coringa. Então a gente não sabe se realmente é o Coringa ou é algum capanga. Vai ser muito difícil identificar o real Coringa. Cara, eu acho que não vai dar pra passar agora sem chamar a atenção de ninguém, não, viu? Não é, sim. Não vai ter como não. Então, Authentic, mete flechada, Mike, faz o que você faz, eu vou fazer o que eu faço. Bora. Beleza, flecha de... Ah, deixa ele lento. Beleza, você tem uma flecha naquele lá em cima. Vai, ai, cara, mas já tô tacando já os negócios, hein. Boa, Peck. Quer que tenha um Ronald McDonald ali? Que é isso? Não, tem um Coringa fantasiado. Peck, me segue, vamos ali pra cima, ó, no teto. Nossa, vai, galera. Vai no teto. Você vai ter uma visão melhor, gente. Aí, Authentic, subir no teto. Subi. Vou pegar um também. Por trás. Ai, caraca, caí. Authentic, tô aqui em cima. Vai, galera, tô vendo vocês aí embaixo. Nossa, tem muita gente aí. Nossa. Eu tô soltando negócio que congela. Tô soltando de raio. Eu vou ficar aqui em cima, moços. Eu vou só dar É muito flechada. Escuro aqui, galera. Tome cuidado, hein. Caramba, flecha explosiva. Cuidado, pessoal. Deixa eu ver aqui. Tá, ó, aqui na cabine de cima tá tudo livre. Aqui, tô indo aí de baixo. Flecha explosiva, eu vou pegar esses dois aí, ó. Foi mais vou uma. Vou atacar de raio, Authentic. Beleza, boa. Pegou fogo, sobe aí, Peck. Boa. Tô subindo aqui. Cuidado, na... Peck, mais um atrás de você. Deixa que eu te salvo. Boa, Authentic, beleza. Tem boa, mais algum aí? Tem aqui o Ronald McDonald. Aqui dentro. É isso, eles pegaram a fantasia do Ronald, mano. Né, que é um palhaço, teoricamente, né. Eles se vestiram de palhaço, eu acho que como se fosse uma piada pra eles. Até porque pro Coringa é uma piada, né. Enfim. Pessoal, eu olhei aqui dentro, tá tudo livre. O Peck tem um aí, ó. Eita, eu tô vendo esse aí. Nossa, ele tava escondendo. Tudo atrás dele, Authentic. Caramba. A faca de um. Boa. Boa, nossa, Max, você roubou a faca de um, caramba. Consegui roubar a faca. Bom, vamos passar pro outro lado aqui. A gente tem que continuar seguindo em frente. Ok, aqui tá interditado, podemos dizer assim. O que a gente vai fazer agora? Ai. Enfim, dá pra gente subir aqui, ó. Dá mesmo, moço. Eu vou fazer o wild jump. Deixa eu ir. Nossa, Authentic, não. Vem aqui e dá uma olhada nisso aqui. Tem um gigante, velho. Cara. Ele tá segurando uma foice. Que é isso? Cadê? Onde vocês tô chegando? Vem cá. Nossa, vocês querem que eu tente tirar a foice da mão dele? É uma boa, mas será que você consegue? Tá. Eu acho que sim, moço. Se eu não conseguir, já vem agora. Então ele vai. Tá olhando pra gente. Vai, 3, 2, 1, agora. Não, tem skin. Ai, não dá, moço. Ele é muito grande. Eu vou tacar o. Ai, me ajuda. Aí, boa, botei fogo nele. Vamos. Boa, Mike, você congelou. Authentic congelou. Segurou, ele. Nossa, ele é muito forte. Ai, boa. Authentic, vem cá. Caraca. Eu vou tacar batcharangue nos outros. Nossa, ele tá com uma 12. Ele tá com uma 12. Esse aqui tá com uma espingarda. Caramba, o outro tá com machado. Ô. Calma. Pessoal, tem alguns ainda presos ou impressão minha? Deixa eu ver. Pelo jeito tem alguns presos ainda. Uia, mas eles vestiram armadura, que estranho, hein. O Coringa é maluco. Eu acho que eu consigo puxar eles com a minha flecha de subir nos lugares. Ai, cuidado.
Não, galera, então, Authentic, vai logo, Authentic. Ai, eu recebi Slowness. Não deu, vai, senta bala nele, você é muito forte. Eu não tô conseguindo, eu tô com Slowness. Aí, levei um. Boa. Aí. Galera, me ajuda. Aí, boa, boa, saiu meu Slowness. Caramba, boa. Ó, tem uns aqui dentro. Ele tá na faca, eu vou tentar tirar a faca dele. Ok, que, enquanto eu tô dando uma olhada aqui. Tirei uma, boa. Vou tentar tirar outra. Vai, calma, vou tirar outra. Ai, boa. Galera, vem pra cá. Vem pra cá, seguinte, ó. Deixa eu ver que lugar é esse. Isso aqui é uma espécie de... Nossa, é um poço gigantesco. Ó, tá vendo que lá embaixo tem alguns inimigos? Eu acho que a gente tem que dar um jeito de chegar lá por baixo. É meio complicado a gente pular porque a queda é bem alta. Onde cuidado pode... atrás, tem mais um. Droga, droga, Authentic. Caramba, caramba, bate nele. Bate. Caramba, tá onde tá vindo? Galera, vambora. Você vai te perder muito tempo. Vai, vem. Flash explosiva. Calma aí. Authentic, vem pra cá, Authentic, vem pra cá, já Mike. Sei, já sei. Eu tenho uma ideia, moço. Eu vou tentar puxar ele. Galera, pro... galera. Ai, ai, galera. Ai, tá caindo no chão. Não para de cair no chão. Que é isso? Que é isso? Ai, pronto. O que aconteceu? Caramba, onde a gente tá? Não sei. Bom, a gente desceu de uma maneira um pouco errada, mas a gente desceu. Tem alguma coisa lá embaixo? Tem vários palhaços fantasiados. Mas enfim, algum sinal do Coringa? Só que eles jogam bomba, né? Eu não sei. Eita! Cuidado, Peck, não desce. Você tá vendo ali que tem alguma armadilha, cara? Eu vi. Tem um meio uma espécie de espinho, né? Sim, toma muito cuidado. Vamos aproveitar, Mike, congela todos os palhaços que você consegue ver por aqui agora, velho. Tô tentando. Eu tô tentando tacar fogo neles. Deixa eu ver esse daqui. Ai, caramba. Nossa, mano. Pera. Caramba, a gente tá por um fio, Authentic. Eu vou puxar aquele, eu vou tentar puxar eles. Aí. Puxou tentar, um, boa. Aí, Authentic, tem que... Eu vou puxar a armadilha deles, mano. Aí, galera. Puxei, aí. Até agora, nenhum sinal do Coringa. Vamos lá, então. Eu vou descer, Authentic. Pulei. Desci também. Vai, bate. Peraí. Ali, o Coringa tá ali. O Coringa. Então quer dizer que o Bruce Wayne tá perto. Vou puxar ele, calma. Ai, puxei ele, vou puxar ele. Você se puxou, Authentic, você se puxou. Cuidado. Ele tá com metralhadora, caramba. Ai, eu não consigo, ele tá muito bom. Ai, caramba. Muito, velho. Não tá atacado. Tenta congelar ele. Boa, congela. Ai, não consegui. Vai, Mike, Boa, bate nele. Vai, vou tentar subir em cima dele. Vai, galera. Caraca, Mike, por que isso vai ajudar a gente, moço? Ai, congelei ele. Aí, boa. Agora, é agora, moços. Preparado? Mas pode deixar ele congelado. Deixa eu tentar roubar a arma dele. Não dá, moço. Ai, caramba. Tô tacando batarangue nele. Usa o taser, Mike, o taser. Vou ter que usar o taser, boa ideia. Nossa, boa, agora ele tá meio zonzo. Eu sei, ele tá muito zonzo. Joga ele no buraco, vai. Vai, boa. Calma, quase. Deixa eu taser mais uma vez. Ai, soltaram em mim, Max, você é muito ruim de mira. Peraí, calma, vou tentar eu soltar um título em você. Eita, ele boa. Caiu, galera. Parece que ele tomou dano com a queda. Eu acho que ele tá meio que desmaiado. Ai, eu tenho, que você tem que saber mexer com os poderes. Mano, ó, mas olha aqui, eu vou jogar ele na armadilha. Ele tá no espinho. Caramba. Boa. Peck, vamos tentar ajudar ele. Ele tá no espinho mesmo? Tá, calma. Agora ele saiu. O moço foi mal, eu ainda não tô usando. Caramba. Vamos levar pro espinho, leva pro espinho. Bate a langue nele. Vou tentar congelar ele de novo. Peck, cuidado. Ai, você me congelou, moço. Taser. Ai. Caraca, conseguiu acertar o taser nele, moço. Caraca, ele é muito forte. Consegui. Beleza, ele deve estar muito sonso agora. Aproveita disso. Boa, beleza. Boa. Bom, galera, aí ele desmaiou e tacou. Ele se rendeu. Pera, é, Coringa. Eu vou tirar uma flecha com sonífero nele, calma. Ok, vai. Só pra garantir. Boa! Galera, mas tem um problema, falta o Batman. Onde que ele deve estar? Ele está aqui embaixo. Mas por que ele estaria aqui embaixo, Mike? Ele tá aqui. Opa, é o Bruce! Peraí, galera, vou ter que abrir isso aqui, com licença. Bruce Wayne. Encontrei algo do Coringa que eu acho que vai me ajudar. Peraí. Galera. Não consigo abrir. Vai, moço, pode ir. Todo mundo se afasta. Beleza, tamo longe. Vou armar alguma coisa aqui, galera. Uma bomba para liberar essa chave. Você tem certeza que é uma boa ideia, Mike? Visto o fato que o Bruce Wayne tá ali dentro de uma jaula, todo ferido, você tem certeza? Cuidado, mano. A gente ainda não tá sabendo usar bem os poderes, cara. Você não viu o que eu fiz? E aí, galera. Vai! Nossa! Caraca, boa, Mike! Boa, conseguiu. Mike! Você realmente funcionou, você libertou ele. Nossa, e aí, Bruce, tudo bem? Eles bateram muito no Bruce, velho. Obrigado por me salvar. Mike, respeito, moço. Você subiu em cima dele com a armadura dele. Tá boa! Empolgado. Eu vou tirar ele daí de dentro, calma. A gente salvou o Bruce Wayne, cara. Deu tudo certo, galera. Então vamos levar o Bruce Wayne pra fora desse local maluco, essa prisão, esse manicômio. Enfim, salvamos o dia, né? Sim, vamos lá. Vamos lá, e vamos lembrar... Calma, e o Coringa? A gente tem que prender ele, não, velho? Ele só tá... Eu não sei quanto tempo o nosso sonífero... Entendi. Meu sonífero, ele tem de efeito, cara. A gente pode dar um gesto nele depois. Ai, droga, galera.
O quê? Ele sumiu, até porque... Droga. O Batman nunca pega o Coringa também. Né, tem essa, né? Isso que eu ia falar. Ele nunca pegou o Coringa, teoricamente, pra sempre. Ai, mas... Enfim, galera, esse episódio de Vida de Herói vai ficando por aqui. Se você gostou desse episódio, deixa aí um favorito. Lembrando que hoje, às 10 da manhã, tem um novo episódio de Vida de Herói no canal do Authentic. Então vai lá e confira aí um episódio bem legal. Se você gostou desse vídeo, deixa aí um favorito. E na descrição tem a playlist, lá você pode conferir todos os episódios de Vida de Herói. Lembrando, galera, que Vida de Herói é uma série que sai tanto no canal do Authentic quanto no canal do Tazercraft. Isso mesmo, galera. Bala, galera. Bala, galera. E tchau. Tchau.